Oi, pessoal! Tudo bem? Sejam bem-vindos ao meu canal. Bom, hoje nós vamos fazer um artesanato que se chama Fuzendo Rofo. Bom, para isso, nós vamos precisar de um rofo de café, uma fita durex, uma fita rede, uma caneta preta, uma tesoura, pedacinhos de EVA amarelo e vermelho, canudo, círculo de papelão, bandeirinhas no vazante e estilete. Bom, pessoal, primeiro nós vamos desenhar uma fuseira no rofo. Cai, cai, balão, cai, cai. Ó, desse jeito. Bom, agora nós vamos recortar a parte de dentro do som. É balão aqui na minha mão. Não cai não, não cai não, não cai. Ficou desse jeito aqui. Você pode fazer o acabamento que precisar. Não cai não, cai na rua do sabão. Agora nós vamos comparar o fogo refletido. Cai, balão aqui na minha mão. Não cai não, não cai não, não cai não. Cai na rua do sabão. Ficou desse jeito. Bom, agora nós vamos tampar o pozinho com a fita durex. Agora você vai furar o rofo e passar a canudo. Ficou desse jeito. Aqui, ó. Agora nós vamos pegar os pedacinhos de EVA e botar dentro do rofo. Ó, desse jeito. Agora nós vamos
fazer o ralo. Assim como se eu for desfazer se for desse jeito. Agora nós vamos desenhar a uma sobrada. Uma sobrada. Usado para se ferrar. Bom, ferrou desse jeito. Aqui, ó. Pelinha de melão é de São João. Agora nós vamos botar as bandeirinhas volta da parte de cima do rosto. É de cravo, é de rosa, Ficou desse jeito. Olha só, que bonitinho. Bom, aí, de manjericão. nossa só, ficou desse jeito. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixe o seu like, se inscreva no canal e comente. É isso. Beijos e tchau!